Bora, Samuel, bora, Samuel! Vai se queimar, galera! Vi retirar com o goleiro ainda. Uma, cara. Vou jogar hoje de tarde ainda, pra... No... Filmaço, velho. É o Davi, é. Vai dar uma hora. Vai dar uma hora que esquenta tão. Poxa, não, pô, vai dar duas, já é 1:30 já. Vou jogar hoje ainda. Bora, Samuel, bora, Samuel! Ei, cara! Ei, tá na hora, já! Vai, galera!